Oi, gente, boa tarde. Meu nome é Leopoldo. Eu trabalho na empresa Globo.com. A Globo tem alguns representantes aqui no evento. Dá para tá me ouvindo bem, todo mundo? Alô? Um, dois, som. Ok. E sou aluno de doutorado na COP. Faço pesquisa na área de virtualização, de SDN, de NFV. E quero hoje dividir com vocês um pouco da minha experiência nessa área, falar um pouquinho do que a gente tem implementado. O assunto hoje é sobre uma arquitetura de virtualização de função de rede para proteção automática e eficiente contra ataques. Isso é um trabalho que a gente fez visando tratar problema de exploração de vulnerabilidade. A gente tem diversos exemplos na internet ao longo dos anos de ataques que conseguiram quebrar a segurança de sistemas importantes e explorar vulnerabilidade deles e, a partir disso, roubar senha, roubar dados de clientes, enfim. Esse é um dos exemplos, né, do eBay. A gente tem exemplo de problema acontecendo, inclusive, na Sony. Enfim, eu só coloquei alguns dos exemplos aí para mostrar que é um problema recorrente, um problema que gera prejuízo significativo na internet hoje, e ele precisa ser, de alguma maneira, tratado. A gente defende que ataques de segurança devem, de alguma maneira, ser resolvidos de forma inteligente, né? Como é que a maioria dos ataques de segurança são realizados hoje? Quem está te atacando geralmente está usando uma botnet para fazer isso. O atacante não está da máquina dele gerando ataque para sua rede, tentando explorar teu banco de dados ou tentando explorar algum recurso da sua rede. Geralmente ele está usando a máquina dele, que está comandando um servidor remoto, que está a partir de dispositivos diversos fazendo ataque para você. Então, nesse momento, teu celular pode estar numa botnet sendo usado para explorar a vulnerabilidade do UOL, por exemplo. E o teu celular está no seu bolso. Você não sabe disso. Ou o computador da sua casa pode estar sendo usado num ataque de negação de serviço, por exemplo, que podem estar gerando agora para Globo.com, e você não sabe disso. Então, se a gente vai criar algum tipo de sistema para barrar o ataque que está sendo gerado, ele precisa ter inteligência para impedir apenas o tráfego malicioso, sem afetar o tráfego benigno que você gera. Porque você não quer, de repente, pegar o celular, tentar abrir a home da Globo.com para ver um jogo da final da Copa do Mundo e não conseguir abrir, né? Porque vai dizer: meu celular não abre mais, não vejo mais o jogo. Porque teu celular está dentro de uma botnet, a botnet foi usada, e aí, na hora que ela foi usada, o teu host foi um dos hosts que gerou ataque para a Globo, aí a Globo barrou o teu endereço IP, e aí, por conta disso, você que nem sabe que estava sendo, que tinha teu dispositivo em uso para um ataque, de repente diz: não abro mais a home da Globo. Não faz sentido isso, né? Então, a ideia é: eu preciso identificar o que o teu dispositivo está gerando de tráfego malicioso para não impedir o seu tráfego benigno. Isso quando o ataque não é um ataque de negação de serviço, por exemplo, significativo. Porque aí, vamos lá, eu estou aqui na faculdade, de repente, aí o escritório, não, perdão, o laboratório da faculdade está com todas as máquinas comprometidas e alguém está gerando ataque de negação de serviço a partir de todas essas máquinas para minha organização. Aí, nessa hora, eu quero realmente impedir que você gere qualquer tipo de tráfego para mim, porque não é interessante que você consiga efetivamente me derrubar, como aconteceu já com um monte de gente. A gente tem ataques aí que chegaram à ordem de 1 terabit por segundo de ataque de DDoS gerado, né? Nesse caso, eu quero o mais rápido possível, ou seja, de forma automática, barrar o teu ataque. Tem um mercado que explora isso, né? Um mercado grande de fabricantes de hardware que dão a você capacidade de tratar diferentes tipos de ataque. Esses caras cobram caro, são equipamentos. Principalmente se você tem um negócio que gera muito tráfego e muita demanda de gera muito dinheiro, né? Tem muita gente acessando o teu site.
você vai comprar equipamentos que são caros e a ideia é conseguir, de alguma maneira, substituir esses equipamentos caros. Todo mundo conhece Arbor, Cisco, Huawei, Fortinet, enfim. Substituir aquele ali é um equipamento da Arbor, né, que é o PicFlow, muito famoso, muito conhecido por quem trabalha com segurança. A ideia desse trabalho é: e se eu conseguisse substituir o equipamento caro? E se eu conseguisse ter o mesmo desempenho sem ter que pagar tão caro para um fabricante fazer isso para mim? Então, essa é a motivação do nosso trabalho, ok? Tá. O que que eu tenho, então, de conhecimento para mexer no núcleo da rede e gerar inteligência para barrar ataques? O que que tem de estudo na academia? O que que estão propondo? Em 2012, um grupo de fabricantes de hardware e software, junto com uma série de ISPs, Internet Service Providers, se juntaram e criaram o Network Function Virtualization, que é uma, junto do ETSI, né, que é um órgão europeu, com a ideia de propor tecnologia para substituir o hardware caro por um dispositivo de uso geral, ou seja, pegar uma máquina x86, colocar inteligência nela e fazer com que ela consiga me entregar os serviços que o hardware caro me entregam. A ideia do NFV principal é desacoplar da rede, né, a função, por exemplo, de balançador de carga, a função de firewall, a função de ACL, a função de engenharia de tráfego, enfim, desacoplar do hardware essa função e conseguir colocar isso em software, em qualquer dispositivo de uso geral, e esse cara ser capaz de entregar para mim aquilo que eu espero da rede. Dessa forma, quando eu vou para software, né, eu facilito a implementação de novo serviço, ou seja, eu não estou programando agora o equipamento da Cisco ou o equipamento da Arbor. Eu estou programando um software que está sendo executado em qualquer hardware de uso geral e que vai me entregar as mesmas funcionalidades com o desempenho esperado e com a acurácia esperada. Tá. Na hora que eu estou fazendo isso, primeiro grande benefício que eu tenho, além da flexibilidade, é a redução de custo. Custo mais barato, né? Eu estou reduzindo o custo operacional. Não tem mais que ter aquele cara especialista que só aquele cara sabe mexer no Cisco X ou só aquele cara sabe mexer no PicFlow Y. Não, agora tem gente pra caramba sabendo mexer, porque a gente que fez o código, né? E além disso, eu reduzo o custo de capital, porque eu não estou mais comprando o hardware caro. Tá, mas eu fiz uma proposta nova. O que eu digo é o ETSI, né? O pessoal sentou, fez uma proposta nova. Vamos lá, vamos começar a defender essa proposta. A gente, a ISP, está dependendo muito de fabricante de rede, precisa depender menos. Então, a gente vai agora apoiar iniciativas de NFV. Mas o que que a gente já tem? A gente já tinha bem estabelecido em 2012 serviços de nuvem, fazendo abstração de recursos de computação. Já tinha Amazon aí bombando, Google também com o serviço de cloud dele, entre outros. Azure, enfim. A gente já tinha estabelecido serviços de SDN, que faz abstração de rede, e vinha uma galera nova, chegou uma galera nova em 2012 propondo NFV. Então, na hora que essa discussão começou, eu estava inclusive, um ano depois eu estava entrando para o doutorado. A gente parou e fez umas. Como é que a gente consegue intercalar uma coisa com outra, né? E a gente fez esse mapinha, tentando pegar o que que eu pego do SDN, o que que eu pego de cloud, para colocar em serviços de NFV. De SDN, a gente tem a parte de automação, isolamento, agilidade, a gente tem orquestração de recurso físico de serviços de nuvem. Todos eles têm em comum a virtualização. Todo mundo está falando em virtualizar, de alguma forma, serviços para redução de custo e para melhoria de. Oi, onde é que foi? Cadê? Ah, voltou. De desempenho. Falando rapidamente
de SDN, eu vou falar bem rapidinho dele, por quê? Porque a nossa proposta está muito acoplada à SDN. E aí, por ela estar muito acoplada à SDN, eu vou falar um pouquinho dele. De nuvem, não vou falar, porque todo mundo conhece nuvem, todo mundo conhece Amazon, né? E aí entende um pouquinho de nuvem. Falando um pouquinho de SDN, tá, eu vou fazer NFV apoiado em SDN. Então, eu preciso entender que SDN é uma proposta que me permite programar o núcleo da rede. Inicialmente, a internet se desenvolveu baseada no protocolo IP. O protocolo IP, ele permite que você tenha dispositivos de rede que roteiam tráfego baseado no endereço de destino, é muito básico, é comutação de pacote. E tem lá 5 tuplas básicas, IP origem, IP destino, porta origem, porta destino e protocolo, que permitem a você tratar os pacotes que estão sendo roteados ou encaminhados na rede. Quando você insere SDN, essas 5 tuplas explodem, viram 12. Agora eu estou tratando IP origem, destino, porta origem, destino, e as outras que estão ali. Ó. Ok? Então tá, eu estou com capacidade de tratar mais do que eu tratava antes. Enquanto na comutação de pacotes do IP, todo o dispositivo de rede, roteador, switch, whatever, ok? Enquanto ele fazia, por exemplo, um roteador, ele roteava pacotes em função do endereço de destino apenas, agora numa rede SDN, eu consigo, por exemplo, criar uma regra de fluxo que diz que, não, ó, você vai agora rotear ou encaminhar esse pacote em função do endereço de origem apenas. Todo pacote que vier com origem X vai mandar para X lugar. Com SDN você consegue fazer isso. Aí você consegue criar novos serviços. Agora eu consigo rotear pacote, por exemplo, ou encaminhar pacote baseado o do meio o que o IP já fazia, né? Mas, por exemplo, aqui na parte de baixo, todo pacote que vier, independente das outras duplas que estão todas wildcard, que vier com porta TCP destino 389, eu configurei os meus dispositivos para que aqueles pacotes sejam dropados. Eu não vou encaminhar eles, independente de origem, IP, destino, VLAN, porta de entrada ou de saída, enfim. Eu estou com maior flexibilidade para conseguir entregar serviços. Tem desafios para implementar SDN? Tem, a gente sabe que a gente está tentando fazer lá, tem um monte de desafios. Lá que eu digo é na Globo.com. Tá? Entre eles, eu listei esses aí, que são os maiores desafios, porque como eu pesquiso nessa área, eu tenho propostas em cada um desses desafios aí, óbvio. Não vou falar delas, só listei. Por exemplo, tem desafio de cooperação entre controlador, tem desafio de consciência de base de regra OpenFlow, tem uma série de desafios, redução de latência entre controlador e comutador SDN, enfim, diversos são os desafios. Mas o pessoal de NFV pensou, quer saber? Não estou preocupado com os desafios do SDN, eu só quero usar ele. Então eu vou defender a minha arquitetura usando ele, e, além de usar ele, usando serviços de cloud. Aí a galera fez a arquitetura do NFV e divulgou ela. E divulgou ela e criou e foi criado, junto do pessoal da Linux Foundation, um grupo de pesquisa para desenvolvimento do OpenNFV, que é uma plataforma que permite que busca acelerar implementações de NFV na internet. Né? Então, o que ela faz hoje? Ela tem um módulo de orquestração, um módulo de gerenciador que vai gerenciar o ciclo de vida das funções. VNF é Virtual Network Function, tá? Das funções virtualizadas de rede. Ela tem um módulo de gerenciador de infraestrutura. Quando você olha para a arquitetura, parece sopa de letrinhas. Aí quando você pega a arquitetura que foi proposta e olha como ela realmente funciona, você descobre que ela faz uso de uma série de coisas que todo mundo conhece. A parte de baixo ali, olha, que é a infraestrutura NFV, na verdade, no OpenNFV, implementada pelo OpenStack. Então, o pessoal da Linux Foundation pegou o OpenStack, quem já ouviu falar de OpenStack? Legal, que bom. E disseram, para que a gente vai querer refazer nuvem? Não vou refazer nuvem. Então, eu preciso de um cara que cuida da infraestrutura, o OpenStack faz, é o OpenStack. Pronto, o OpenStack está ali instalado, cuidando de deployment cuidando da parte de nuvem, né, que é abstração de recursos de rede,
para que eu possa colocar meus stuffs virtuais em cima dele. Tá, então, na versão colorado do OpenFV, que foi quem eu usei, tá, para fazer minhas implementações, eu tinha lá o OpenStack fazendo papel de gerenciador de infraestrutura virtualizada. Aí, se você for na UFRJ, que foi onde eu fiz os testes, tem um OpenStack lá instalado, com o Horizon, a interface dele, enfim. Mas tem que ter um gerenciador de função virtualizada de rede. Se alguém conhece um pouquinho mais de OpenStack, conhece o Tacker. O pessoal do OpenStack fez o Tacker para gerenciar função virtualizada de rede. Começaram a fazer em 2013, final de 13 para 14. Tem pouquinho tempo. E o Tacker está um pouquinho maduro hoje. E aí, na hora que ele amadureceu um pouquinho, meio que abandonaram ele para uma nova versão dele com outro nome. Mas vou falar só dele agora, porque foi ele que eu usei, tá bom? Tá, então, o Tacker apareceu lá, ele gerencia VNF, ele cria essas funções de rede, e aí quando você gerencia para quê? Eu vou dizer que, assim, o que tem de mais espetacular na proposta de NFV? É a possibilidade de encadear funções de rede de forma automatizada ou de forma dinâmica, né? Não necessariamente automatizada. Então, tá, vou dar um exemplo bem legal. Você tem uma lojinha, e essa lojinha é uma farmácia. Beleza? Aí, ops. A sua farmácia começou a fazer agora a venda de remédios para entrega em casa no seu bairro. Aí, tu colocou um sitezinho na própria farmácia. Pegou, tem uma internetzinha legal, colocou lá um sitezinho na farmácia, eu entrego agora remédios em casa. Tem o teu sitezinho lá hospedado na farmácia. E aí, de repente, tem um carinha lá de 15 anos, que tem nada para fazer em casa, começou a querer atacar o sitezinho da sua farmácia e ferrar o teu negócio. Você diz, caramba, que droga, né? Eu não tenho dinheiro para comprar um firewall, para contratar um técnico de segurança e tal, não tenho dinheiro para isso. Mas eu contrato a NET ou a Oi. Eu posso dizer para a Oi ou para a NET, poxa, olha só, tem um dispositivo teu aqui na minha farmácia, que é o teu modemzinho, beleza? Será que você consegue colocar para mim aqui dentro do meu modemzinho um serviço de segurança para impedir que o garotinho chato fique atacando o sitezinho da minha farmácia? Ela diz, tenho. Eu tenho uma função virtualizada de segurança que já tem uma série de políticas que protegem o teu site de injection SQL, que protegem o sitezinho eu não vou entrar nos detalhes dos ataques, né? Dos ataques quaisquer que você esteja sofrendo, vou implementar esse produto no teu modem agora. O cara aperta um botão lá, o Shine vai lá, aperta tu é da NET, tá? Aperta o botão e no teu modem é instalado o firewallzinho e o cara não consegue mais atacar o teu site. Quanto você pagou a mais por isso? Ah, sei lá, o cara te cobrou R$ 10 a mais mês. A NET cobrou R$ 10 a mais mês. E aí você está feliz, porque agora tem uma função virtualizada de rede encadeada automaticamente, ou através do apertar de botão do técnico da NET, ao tráfego que entra e sai da sua farmácia, do teu sitezinho lá das máquinas da sua farmácia. O encadeamento de função de rede é o grande negócio do NFV. É a possibilidade de, eu encadeei nesse exemplo um firewall, eu poderia encadear também um serviço de inspeção profunda de pacotes. Você agora quer saber tudo o que está sendo feito, você quer realmente inspecionar o tráfego que está entrando em algum lugar, você consegue colocar lá também um cara que faz DPI. Enfim, ao encadear funções virtualizadas de pacote, o Tacker faz isso, tá? O Tacker lá do OpenStack. Ele permite, eu consigo então agora entregar serviços de serviços diferentes. Digamos que eu tenha três funções virtualizadas de rede, aqui, tem a 1, a 2 e a 3, tem dois terminadores aqui, tá? Um terminador do lado de cá, outro do lado de lá, e aí o primeiro contratou o serviço que é entregue pela VNF1, pela VNF2 e pela VNF3. Aí VNF1 é DPI, no exemplo, VNF2 é firewall, VNF3 é balanceador de carga, beleza? Então ele contratou esse serviço de mim. Eu encadeei o serviço pelas funções virtualizadas de rede que eu tenho e entreguei o serviço para ele. Enquanto o segundo contratou apenas VNF1, que é o roxinho ali, e VNF3. Ele só quer inspeção de pacotes, não quer firewall, e quer balanceamento de carga também. Enfim, o tráfego está entrando na minha rede, eu rede da NET, ou eu rede da Globo.com,
ou é o rede da sua empresa que tem NFV implementado, e aí você fez o encadeamento com teu, com seu gerenciador de VNF, o tráfego passou por ali e foi para onde deveria ir. Fazer esses encadeamentos, quem entende de rede, a pessoa pensa, pô, isso aí é rota, né? O cara está fazendo rota e está com as rotas que ele está fazendo, obrigando o tráfego a passar por aqui, por ali e por lá. Então, a gente começou dizendo que a proposta de NFV está muito casada com a SDN, ok? Ela está muito casada com a SDN porque a ideia é, eu vou encadear esses caras numa rede, prioritariamente, numa rede SDN, habilitada para SDN. Porque se ela é habilitada para SDN, o encadeamento fica muito poderoso. Eu tenho muita facilidade de fazer esse encadeamento nos dispositivos todos que falam SDN. É, se eu consigo isso, e aí na hora que a gente começou a discutir e ver as, aliás, participou das discussões de encadeamento, surgiu a proposta de um protocolo, que é o do NSH. Então tá bom, então a gente agora vai criar um protocolo de encadeamento e esse protocolo vai permitir a gente, não sou eu, né? Sou pesquisador, a gente é a galera que, beleza? Então vamos defender o NSH e ele vai fazer o quê? Ele vai pegar lá os pacotes que a gente já conhece, encapsular tudo de novo, para que eu consiga entregar serviço com esse protocolo. É, isso eu vou passar rapidinho para não deixar os alunos da faculdade nervosos, porque o pessoal, de repente, não fez aula de rede, começa a ver assunto de encapsulamento e vai dizer, oh, vou embora, né? Vai levantar isso aí. E vou para o desenho bonito, que é, a ideia é, eu tenho, então, dispositivos que conhecem o tal do NSH, que é o tal do protocolo, ou seja, um cara consciente, ele está habilitado, ele fala NSH, e eu tenho dispositivos que não conhecem. Quem não conhece, tem um proxy, apareceu um proxy ali, ó, encaminhador de função de serviço, apareceu um cara no meio do caminho para poder me salvar, que é o proxy SFC, quando eu não falo o protocolo. Por que isso? Porque a gente não quer trocar os dispositivos da nossa rede. A gente quer que os dispositivos que estão lá sejam capazes de fazer NFV e se eles falam SDN, se eles estão habilitados para falar SDN, mais ainda que eles consigam falar o meu protocolo NSH. Então, essas foram as propostas feitas. E ao propor um novo protocolo, surgiram novas entidades. Quando vocês forem falar, ver alguma coisa sobre NFV, vão ver que tem classificador, tem o SFF ali, que eu acabei de mostrar, tem o proxy, enfim. As entidades novas surgiram, sopa de letrinha, sopa de letrinha, sopa de letrinha. Para quê? Para entregar serviço, para aumentar a flexibilidade, para entregar serviço e aumentar a flexibilidade, mas tem o lado do desempenho, certo? Depois que isso tudo foi proposto, em 2015, o meu grupo lá de pesquisa, a gente pegou o OpenFV, instalou ele, fez testes, implementou segurança de rede com ele e percebeu que o protocolo derrubava drasticamente o desempenho da rede. Até por isso que eu não fui para a Globo.com, porque eu nem ia propor isso lá na empresa, né? Dizer, um negócio que não tem desempenho nenhum. Mas na hora que tiver, eu vou chegar e vou dizer, vamos fazer? Entende? Aqui também. Enfim, então o desempenho é muito ruim. Muito ruim, muito ruim, muito ruim. Não dava para fazer encadeamento com NSH. Mas isso deu um artigo no SSEG de 2016 e deu um artigo longe do ano passado lá na Tailândia. A gente mostrando que era ruim o desempenho. Mas aí eu pensei, poxa, calma aí, eu preciso fazer alguma coisa que eu consiga levar para o mercado, para a minha empresa, né? Então, vamos tentar voltar para a discussão. O que eu estou discutindo? Eu quero fazer segurança. Eu quero barrar tráfego malicioso. Eu quero fazer isso sem afetar o desempenho de quem está sendo usado lá numa botnet. E eu quero fazer esse encadeamento funcionar. Para fazer ele funcionar, a gente olhou a RFC e viu que dá para encadear usando dispositivos de rede que já existem que suportam o SDN. Eu fiz aquela discussão sobre SDN, da maior liberdade que as 12 tuplas me dão para implementar regras de encaminhamento na rede por causa disso. Porque a decisão foi, ok, então agora eu preciso de desempenho, vou abrir mão um pouco do NSH
e vou programar todos os switches que estão envolvidos na rede que eu montar, para que eles façam o encaminhamento, o encadeamento, perdão, do jeito que eu desejo. Beleza? Sendo bem direto, nós geramos ataque de uma origem X para um destino Y, numa rede complexa, tipo uma rede dessa aqui, que é uma rede que a gente meio que desenhou lá, e a gente quis validar que todo o tráfego malicioso não chegou no destino e todo o tráfego benigno chegou no destino. E a gente conseguiu fazer isso inserindo dinamicamente as regras nos dispositivos que davam suporte à SDN. Aí aqui eu vou repetir um pouquinho do desenho que o Pontusa fez, porque a gente é da mesma empresa, a gente trabalha junto, a gente vai aparecer, eu já vi esse desenho, é o mesmo. Tá? Qual é a ideia? A gente tem lá um topo de rack, no topo de rack tem uma série de... Topo de rack, né? Top of rack, ali. Tem nesse rack uma série de dispositivos físicos, beleza? Esses dispositivos físicos, eles têm uma série de VMs dentro deles. Essas VMs podem ser máquinas virtuais do tipo container, ou máquina virtual do tipo hipervisor, né? Uma máquina virtual lá que tem um hipervisor entregando ela. E eu quero encadear tráfego dessas coisas aí, dessas VMs, que estão espalhadas pela rede toda. O Pontusa mostrou esse desenho aqui, ó. Então, num topo de rack, tem um host tem um montão de VM, esse montão de VM tem um montão de container. O negócio está ficando esquisito, né? Eu quero encadear tráfego da VMzinha, das VMzinhas quadradinho azul, todas as VMzinhas quadradinho azul que gerarem tráfego para as máquinas virtuais estrelinha, para as máquinas virtuais verdinhas, eu quero que passem por um firewall de aplicação, por exemplo. E tem, essas máquinas estão espalhadas por diversos hosts da rede. Tudo bem que tem um monte de... Ups, adiantei demais. Está espalhado por diversos hosts da rede. Aí veio a ideia de... tem SDN ali no verdinho. O verdinho ali, ó, é o comutador virtual. Todos os comutadores virtuais falam SDN. Então, o que eu faço? Eu programo regras, a mesma regra, em todos os comutadores da rede, dizendo, ó, tudo que vier da rede quadradinho azul, com destino à rede verdinha, vai passar pelo dispositivo máquina virtual, servidor de aplicação web X. E aí, depois que chega no servidor de aplicação web X, tem uma regra lá, um proxy pass, que vai jogar todo o tráfego para as maquininhas verdinhas, que são servidores web protegidos pelo servidor de aplicação que a gente colocou na rede. A gente está programando, então, o encadeamento no switch, no comutador virtual. Aí alguém vai dizer, mas se você deu um exemplo de uma cadeia só, né? Só do... passou por esse único cara. Aí a gente cria cadeias com 2, com 3, com 4 dispositivos, a gente criou. Então, o primeiro passo foi fazer com 1. Tá bom, todo mundo que vier do quadradinho azul para o verdinho, passa pela aplicação, servidor de aplicação. E tudo que vier do servidor de aplicação, vai para o Firewall X, ou tudo que vier do Firewall X, vai para o destino Y. E aí, na hora que você faz isso, a gente acabou fazendo o quê? A gente criou caixinhas novas na arquitetura do OpenFV para fazer esse teste. Criou caixinha nova porque a gente não está usando o NSH, tá? Como a gente não está usando o NSH, a gente está propondo em cima da proposta. Beleza? Na caixinha que a gente fez, nas caixinhas novas, a gente colocou um controlador de segurança. Esse controlador de segurança fala com a rede virtual para poder programar fluxo. A gente tem uma VNF IDS no nosso POC e tem uma VNF WAF, que é o Web Application Firewall. Então, o IDS foi implementado com uma ferramenta chamada BRO. Estou indo rápido demais, estou quase acabando, estou em 30 minutos. Também vou falar um pouco mais devagar. Está no finalzinho. Calma aí. Então, a gente colocou com o BRO, a gente colocou um código bobinho que eu fiz lá. Implementei esse código para quê? Para que o BRO está lá detectando, né? O BRO está na rede, ouvindo todo o tráfego da rede. E ele é configurável, é um IDS configurável. Você coloca código nele para ele ser capaz de detectar diferentes tipos de ataque que você deseja.
beleza? Aí então eu configurei o Bro, coloquei ele para ouvir o tráfego e configurei ele para me notificar todas as vezes que ele encontrasse um tráfego malicioso. Aí tá, encontrei uma tentativa de injection aqui na rede para o site do Pantusa. O Bro me mandava essa mensagem, eu recebi a mensagem, o meu controlador de segurança é uma API que recebe uma mensagem, REST. Aí ele vê, opa, estão tentando aqui fazer injection no site do Pantusa, né? Estão tentando aunar lá o aunar, né? Em português, desculpa. Estão tentando explorar o banco de dados do site dele, que é um fórum. Aí eu pego o controlador de segurança e vou lá no instancio uma VNF, que é uma função virtualizada de rede, ela é uma VM, tá? Instancio uma VM, subo nela um Apache com o Mod Security, instalo no Mod Security automaticamente uma regra para barrar SQL Injection e encadeio o tráfego todo que vem de qualquer lugar, né? Com destino ao Pantusa, a essa VM que eu acabei de instanciar. Fico olhando lá para ver se ela subiu. A VM subiu. Aí olho lá, joguei o tráfego em todos os computadores virtuais e vejo o tráfego caminhando agora através da VNF que foi automaticamente instanciada e vejo se o ataque parou de chegar no destino. Aí a gente mediu para ver como é, chegou o ataque lá ainda ou não chegou. Essa é a arquitetura de teste. O desenho é feio porque eu não sou bom desenhista, sou engenheiro. Engenheiro não sabe desenhar, né? E aí é isso aí que ficou. Mas a gente, quando vira artigo de revista, a gente chama uma pessoa de UX para poder desenhar para a gente. Aí fica bonito. Então, o que eu acabei de descrever é o que aconteceu, né? Ataque gerado, detecção pelo IDS, que é o Bro. Eu classifico a ameaça. Busco no meu banco de dados, eu pré-programei no banco regras para os ataques que eu gosto, que eu sou capaz de filtrar, tá? Eu já tenho as regras, eu sou capaz de filtrar os ataques XYZ, e aí procuro essa regra. Se eu tenho a regra, eu chamo o meu módulo de encadeamento. O que é o módulo de encadeamento? O módulo de encadeamento é o cara que escreve nos switches OpenFlow. É o escritor, ele vai mandar regras de fluxo para um controlador SDN que vai escrever em todos os switches da rede. Ele vai, escreve essas regras e também ele escreve as regras na função virtualizada de rede que foi automaticamente instanciada. Coloca lá a regra de bloqueio. Ao encadear o tráfego, o tráfego de ataque tem que parar de bater no destino. Eu gerei quatro tipos de ataque no teste. A ideia era gerar o ataque e ver a resposta. 200 ok, era que pô, o ataque foi com sucesso, né? Então, na primeira rodada, sem fazer nada, sem ligar a ferramenta, a gente gerou os ataques todos, ok, tudo funcionou. E o objetivo era, ligo a ferramenta, que é automatizada, né? Na hora que eu liguei ela, eu quero gerar o ataque de novo e ver o ataque não funcionando. Eu quero tomar um 403, beleza? Os quatro de ataques foram gerados e a gente mediu. Aí, o que que é esse gráfico? Esse gráfico foram geradas 340 requisições. De ataque e 220 requisições benignas. Ok? Alguém vai dizer por que 340 e por que 220? Porque eu fiz um script para gerar os ataques e o script estava focado no tempo, tá? Não na quantidade de requisições. Aí, depois que o script, todas as vezes que ele rodava, ele gerava aquele mesmo número. Eu falei, ah, vai ficar assim mesmo, em vez de eu ficar tendo que otimizar o tempo para bater o número 500 ou 600, vai ficar 340, 220. Entende? Porque ele estava focado no tempo. Porque eu estava preocupado com o quê? Eu estava preocupado com quanto tempo vai levar para o meu sistema reagir. Eu preciso medir a reação do sistema. Eu preciso saber o que de ataque vai continuar passando depois que eu startar o meu sistema. E aí, o que que a gente teve? A gente teve como resultado dos ataques gerados para o servidor web. Então, a gente tem um cliente web, ok? E a gente tem um servidor web lá do outro lado, ok? A gente mediu quantas respostas de 200 ok foram enviadas pelo servidor web para tráfego de ataque. Então, passaram três.
três ataques aconteceram, tá aqui, ok? E foram bloqueados 337. Do tráfego benigno, será que eu afetei o tráfego benigno? Era a nossa dúvida. Eu estou reagindo, estou fazendo regra na rede, estou subindo VM, vou acabar afetando o tráfego benigno? Acabei afetando um pouquinho, tá? Eu gerei 220 requisições benignas e, na verdade, o servidor web só conseguiu responder 207. Porque na hora que eu subi no meio do caminho, na frente dele, um servidor de aplicação web, que é um firewall de aplicação web, que é o meu Apache Combat Security, o que estava no meio do caminho se perdeu, eu passei a rotear o tráfego todo para ele, e algumas das requisições nem chegaram ao servidor de destino. Eu perdi aí de 220 para 207, algo perto de G13. Isso é tudo média, tá? Como é média, ficou 207.3 ali. Alguém vai dizer, o que é uma requisição .3? Né? É a média de requisições de 15 rodadas de teste. Então, assim, a gente conseguiu alcançar o objetivo, que é, dinamicamente, instanciar um firewall de aplicação web, que é uma função virtualizada de rede, ou seja, é uma VNF, e encadear ela ao tráfego entre uma origem e um destino, fazendo regra SDN na rede, em todos os dispositivos da rede. Mas a gente também mediu, calma aí, se eu afetei quantidade de requisições, será que isso escala? Que isso escala tipo para Globo.com? Esse é o meu objetivo, né? Para um ambiente de produção, por exemplo. Na hora que eu coloquei um servidor de aplicação web na frente, vamos lá, quando ele não existia, o tempo de resposta do meu site era maior. Eu tinha aqui um tempo de resposta perto de... Eu tinha taxa de resposta, aliás, tempo não, taxa de resposta HTTP lá perto de 360, versus uma taxa de requisições perto de 360 também. Então, estava ali bem o crescimento bem linear e tipo quase 45 graus. Na hora que eu instanciei meu firewall de aplicação web, eu agora passei a ter o tempo de resposta, aliás, a taxa de requisições para o site que está sendo protegido. Então, assim, opa, que diferença, hein? Uau, que isso? Já está parado há um tempo esse microfone. Não está? Está parado há um tempo. Enfim, o desempenho foi houve uma queda, a gente mediu a queda, né? A queda foi, assim, em relação de ataques bloqueados, a gente conseguiu bloquear 99,12% dos ataques. Isso é uma coisa legal. O sistema reage muito bem. O sistema reage muito bem porque é muito... Quem assistiu a palestra do Pantusa essa semana? Muito bom. Vocês vão lembrar do Pantusa dizendo que o tempo de inserção de regra no switch é muito pequenininho. Lembra do Pantusa falando isso? Reage muito rápido porque a regra OpenFlow vai para todos os switches muito rápido. Como vai muito rápido, o tráfego é muito rapidamente encadeado à VNF. Faltou dizer uma coisa. A VNF desses resultados aqui foi pré-gerada. Eu não instanciei ela na hora que o ataque aconteceu. Ela estava já instanciada. 10 minutos, beleza. Ela estava já instanciada. E a gente estava aqui medindo o tempo de reação para criação automática da regra de bloqueio numa VNF instanciada, beleza? Eu não fui lá no OpenStack e disse, OpenStack cria a VM, traz a VM, subiu a VM, coloca a regra na VM. Não foi isso. A VM estava criada, o Apache estava instalado, e eu fui lá no Apache subir a regra
de bloqueio no do Mod Security, fiz um graceful restart no Apache, tudo rapidinho, né? E aí, depois desse graceful restart, enquanto isso está acontecendo, eu estou jogando todos os switches que estão sendo programados para jogar o tráfego para essa VNF. É por isso que a gente teve um desempenho de 99,12 ali. Se eu tivesse que subir a VM na hora que o ataque foi gerado, não seria esse o desempenho, porque eu ia estar limitado pelo tempo do OpenStack distanciar a VM. Beleza? Então, a VM já existe. A gente estava medindo o tempo de encadeamento de uma VM, de uma VNF, né? De segurança ao tráfego diante de um ataque gerado. A gente consegue melhorar o desempenho em relação à taxa de requisições se a gente escalar a VNF, né? A gente teve uma redução na taxa de resposta e de requisições HTTP, porque eu estava colocando só uma. Se eu escalar ela, dando a ela mais recurso, ou se eu escalar ela, colocando ela atrás de um balanceador de carga que tem mais gente para poder tratar o tráfego, a gente consegue melhorar a taxa e não diminuir o tempo de resposta do site. Por último, eu vou dizer que, voltar de novo no Apache com Mod Security, só para dar um detalhe que eu acabei não dando. Então, tá, você, quando fala do Apache Mod Security, você está indo nele, colocando, como eu disse lá, a regra, fazendo o graceful restart e fazendo o proxy pass, porque eu não falei do proxy pass para trás, né? Porque tu colocou a regra nele, tem que dizer para ele, ó, toda chamada agora que você receber para pantusa.com.br, tem que ter lá um proxy pass para isso, joga para o pantusa.com.br, que é o endereço dele. Beleza? Então, a gente fez essa implementação. Olha aqui, está feio isso aqui, hein? Vou até tirar. Calma aí. Enfim, ficou feio porque ficou trepado ali. Enfim, eu fechei. Esse foi o trabalho realizado. Ele está dentro da minha pesquisa de doutorado, dentro da tese, que eu defendo daqui a 8 meses, e quiçá estará um dia com a gente na Globo.com implementando. A gente é de telecom, eu era de segurança na Globo.com, e aí vim para a telecom porque o projeto de SDN migrou para a telecom. E aí, as duas iniciativas, uma delas eu não falei aqui, que foi a de bloqueio automático de ataque de negação de serviço, não falei isso aqui, tá? Falei só de bloqueio automático de ataque que explora vulnerabilidade. Bloqueio automático de ataque que gera negação de serviço é outro artigo, é outra implementação. Isso é um desejo que a gente coloque na empresa, mas como eu estou em outra equipe hoje, não sei se vai entrar. Mas esse, pelo menos, como está pronto, os códigos, eu acho que uma hora a gente vence, e quando tiver a nossa solução legal, e deve conseguir vender lá para poder implementar isso na rede. E aí eu vou finalizar dizendo o seguinte, assim, que você precisa fazer para implementar esse tipo de solução no seu negócio, se você é de uma empresa data center, enfim, se você é de uma empresa média, de médio porte, se você entrega conteúdo para a internet, você é um provedor de conteúdo, enfim. Você precisa de muita coisa? Não precisa de muita coisa. Vou voltar lá no começo. Você precisa comprar o Arbor para fazer para você? Não precisa comprar o Arbor para fazer para você. Você precisa, nossa, fazer um doutorado também? Não precisa. Por quê? Porque SDN é um negócio que está muito, muito, extremamente, como é que eu vou dizer? Em voga, né? Acho que essa é a palavra. Está muito em voga. Tem muita gente fazendo. Essas coisas todas que a gente está fazendo, tem muito código disponibilizado no GitHub. Tem muita gente colocando, dividindo informação sobre como implementar. Na hora que você pega e gasta um tempinho olhando para como foi feito, você descobre que não é nenhum bicho de 7 cabeças. Você diz, nossa, é porque a gente já sofreu antes e a gente dividiu o sofrimento para você não sofrer também, entende? Você encontra as coisas um pouco mais prontas para implementar. E aí, para fechar, esse é o grande... Vou fechar fazendo aqui não é uma crítica, é só uma observação. Esse é um grande negócio do momento, que fez com que os fabricantes de hardware acordassem, né? Eles disseram, tem uma galera aí que está querendo tirar o meu pão. Eu estou ganhando aqui esse pão e o cara quer tirar o pão de mim e quer fazer ele lá na casinha dele.
aí o fabricante de hardware começou a apoiar também, né? Aí a Cisco entrou para fazer NFV, aí a Juniper entrou para fazer NFV. A gente não assistiu uma apresentação da Juniper? Igualzinho. Tudo, que eu acabei de mostrar, tem implementação de gente de mercado muito parecida com outros protocolos, e enfim, entraram para fazer também. Para dizer, ó, eu faço isso. Aí eu te vendo, em vez dessa caixa cara de 100 mil dólares, eu te vendo a solução que custa só 10 mil dólares, entendeu? E você, de repente, amanhã vai estar comprando, de repente, de um fabricante, caso não queira fazer. Gente, é isso. Se alguém tiver alguma pergunta, a gente está aberto para a pergunta. Parabéns pela fala, primeiro. Tu falou que tu consegue ter uma granularidade maior para tratar as requisições em função do SDN. Então, isso te dá a flexibilidade de distinguir tráfego malicioso de tráfego não malicioso da mesma origem, basicamente, né? Processos diferentes, fluxos diferentes, beleza. E para cada caso desse, tu vai gerar uma regra que vai ser implementada em múltiplos pontos da tua rede, certo? Aí tu falou, no final, que a questão de aplicar isso para um ataque de DDoS é um outro ponto de pesquisa, né? A minha pergunta é justamente nesse sentido. A alta granularidade vai te fazer gerar regras muito diferentes para casos parecidos, né? E o fato de você ter um ataque de DDoS é justamente isso. Tem muitos casos parecidos, milhões, bilhões de casos parecidos que não são iguais, vão te fazer gerar N regras, muito parecidas, mas N regras. E aí o DOS acontece na multiplicidade de regras, né? É um problema identificado isso ou eu estou viajando? No sentido de você ter tanta regra para implementar que daí a negação acontece em função da própria implementação de, sei lá, bilhões de regras no teu switch. O teu switch não aguenta. Ele entrou numa área que eu não era o objetivo aqui, mas vou responder isso rapidinho, tá? Quando eu preciso bloquear exploração de vulnerabilidade, é um ataque, mas é um ataque de exploração de vulnerabilidade, ok? Quanto mais próximo eu estiver do dispositivo atacado, melhor. Então, se eu estou lá no switch virtual, onde a VM está atachada, se eu bloqueei o ataque de exploração de vulnerabilidade lá nesse switch, na última milha, é muito bom. Por que que é muito bom? Porque se a VM que está do meu lado, no mesmo host físico que eu, quiser explorar essa vulnerabilidade, nem ela consegue. Todo mundo acompanhou? Nem ela consegue. Ela vem aqui, não consegue. Tempo esgotado para as perguntas também, não? Tá, então, vou fechar. Mas quando você quer bloquear um ataque de negação de serviço, você quer bloquear ele no ponto mais distante do host atacado. Eu quero bloquear ele lá perto da origem do ataque. Então, nessa hora, você não faz regras granulares, né? Assim? Beleza, você faz regras que são wildcarded, né? E coloca elas no ponto mais próximo do atacante, entendeu? Quiçá num switch SDN, mas que está lá mais próximo do atacante. E aí, mais próximo significa que ele está numa operadora, tá? Que tem uma regra de negócio contigo para implementação de black hole, e aí você colocou a regra lá, para o tráfego não chegar até você. Beleza? Se alguém tiver mais alguma pergunta, acho que vai ter que ser lá fora, porque ele está querendo me expulsar. Tem tempo para alguma pergunta? Se tiver alguma pergunta, então alguém levantou a mão. Essas caixas de proteção que são vendidas como firewall de próxima geração, elas têm o hardware, elas têm o software delas, a inteligência, mas por trás também existe um serviço que fornece definições de segurança, que fornece informações sobre ataques para prevenir. Sim. Como é que nesse modelo isso funciona? Tem alguém que vai estar desenvolvendo e capturando isso por trás e mandando em forma de atualização de definição de segurança para o software? Ou ele vai aprender com o que está acontecendo em tempo real? Também não é daqui, mas a pergunta foi ótima, vou responder rapidinho. Eu trabalho com Palo Alto há bastante tempo, que é um firewall que faz isso que você acabou de falar. Além de ter as regras, além de implementar o software,
ele tem para uma lista de vulnerabilidades e as vulnerabilidades que estão em voga, as que estão sendo mais exploradas, enfim. É, na academia, a gente defende que implementações de NFV, implementações em software, sejam, aliás, façam uso cada vez mais de aprendizado de máquina. Então, a ideia não é consultar uma lista de CVEs, sabe, com uma série de ataques possíveis, e criar um banco de dados gigante para poder bloquear todos esses ataques. A ideia é, tem um artigo meu, que eu vou... Entra lá no leopoldo@gta.fjbr, não devia falar só da Globo aqui, né? Mas tem um artigo sobre machine learning, que eu participo, que discute isso, que é, eu quero olhar para o tráfego, aprender como o tráfego reage, como o tráfego é, ok? E na hora que eu aprendi como o tráfego benigno é, tudo que não for benigno, eu aprendi que não é benigno, é um outlier, eu vou reagir a ele. Aí reagir a ele não é necessariamente bloquear o tráfego. Reagir ao tráfego diferente é mandar ele para alguém que tem inteligência para saber se ele é ou não ataque. Beleza? Aí eu mando para esse alguém, é encadeamento de função de rede ainda. Eu encadeei para alguém, ó, vê aí para mim se isso é ataque, porque está diferente. Eu aprendi que o correto, é o natural é isso, e está diferente, vê aí para mim. Aí se alguém diz, ó, está tudo bem, é porque o site agora subiu um fórum, não tinha post nesse site, só tinha get nele, mas agora tem post HTTP, porque tem um fórum novo no site, está tudo bem, deixa passar. E aí o tráfego, ok, passa a ser de novo encadeado, aquele tráfego, de novo pelo caminho de menor custo, entende? Então, o que a gente defende na academia é você aprender dinamicamente qual é o padrão, o perfil de tráfego benigno que você tem para poder conseguir dinamicamente bloquear o tráfego malicioso. Entende? É isso. Espero ter conseguido responder as perguntas. É isso, gente. Obrigado pela atenção. Valeu mesmo. Tchau, tchau.